Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Então, como é que vocês estão? Espero que todo mundo esteja bem. Galera, comigo aqui tá tudo beleza, mas ó, já começo pedindo desculpas pra vocês por conta de... dos testes de Elden Ring. Nós nem fizemos ainda os desafios novos, o evento novo, né, Os Coreia aqui no Valhalla. Mas eu prometo que durante a semana eu vou tirar essa pendência com vocês, tá? Enfim, pessoal, no vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês algo que até então... eu achei que estava bem claro, bem explícito, mas muita gente pediu para que eu fizesse um vídeo mostrando como adquirir o unicórnio que está disponível através da Ubisoft Connect pelos desafios a todos os jogadores, né? Antes, já deixa o seu like, matadeiro, assassina esse botão aí, ajuda o Liu, é muito bom você fazer isso já no início, né? E se puder deixar um comentário também, ajuda muito. Fica o convite para você estar participando desde já lá no nosso grupo de ofertas, onde todos os dias praticamente eu tento postar novidades e produtos que estão com desconto, seja de Assassin's Creed quanto de qualquer outra coisa do mundo gamer, né? Inclusive, na descrição desse vídeo tem coisa. Pessoal, vamos lá, sem enrolar mais, né? Se a gente entrar aqui no menu principal do jogo, olha aqui, ó. Desafio de aniversário de um ano do jogo. Olha o que eles colocaram aí. A gente tá colocando um traje de assassino, né? Enfim. Aqui em desafios, pessoal, saca só. Olha aí. Realize eliminações ao correr na direção de inimigos com a sua montaria. Repito. Realize eliminações ao correr na direção de inimigos com a sua montaria. Galera, só, saca só, né? Que besta que é. Consegui isso, mano. Vou mostrar pra vocês a localização onde eu estou. Eu estou bem aqui, ó. Em Cambridge. Tá vendo? Bem nessa ponta. Vem pra cá. Você pode fazer em outros lugares também, não tem problema, claro. Mas eu achei que esse lugar aqui é mais fácil. Você tem que basicamente matar inimigos com o cavalo. Certo? Saca só, mano. Cavalo ou derivado de cavalo, né? Tá vendo ali na frente, ó? A gente tem ali uns patos, uns pelicanos, sei lá o que, que tem ali. Isso conta, galera, isso conta. Quer ver? Tomara que a gente consiga, né? Se não conseguir, vai dar ruim, vai ser muito ruim. Mas vamos lá. Ó, tá vendo? Tem uns aqui, ó. Eu tenho que pegar eles a tempo, tá ligado? É um pouco chatinho, mas funciona. Ó, sentou. Atropelei, matei. Não matei? Atropelei, agora atropelei, matei, tá vendo? Desafios. Cara, tem alguma coisa errada que não tá contando, brother. Aê, contou, caramba. Contou, mano, contou, contou. Às vezes dá esses bugzinhos mesmo, galera, ó. Se a gente sair e entrar, ele conta, mano. Ó, vocês estão vendo que ele tá com metade da vida já? É porque eu atropelei ele uma vez. Então tem que atropelar duas vezes, mano. Aí você tem que ficar atrás dele, tá ligado? Atropelou um. Na primeira vez, provavelmente ele não vai morrer. Se morrer, show de bola. Mas pode acontecer que não. Tá vendo? Ele tá com metade da vida. Aí você atropela uma vez, vai seguindo o bichinho até atropelar a segunda. Olha lá, atropelou, morreu. Tá vendo? Aí você volta lá. Deixa ele vir aqui. Uma das coisas mais chatas é isso, que tem que atropelar duas vezes, tá ligado? Mas funciona, ó. Desafios. Olha lá, ó. Tá vendo? Já tenho três aqui. Ó, peguei. Ó, já tá com metade da vida, tá vendo, ó? Olha lá, ó. Metade da vida. Só seguir ele. Segue, segue, segue. Na hora que ele descer, a gente vai lá e atropela ele de novo.
Ó, desceu. Morreu. Já temos 4. Caraca, mano, o bicho gosta de voar. Ó, desceu. Pronto, morreu. É pra gente ter conseguido já. 5. Vamos ver. Mamão com açúcar, moleque! Dá mole não, dá mole não. Olha aí, ó. Mamão com açúcar, velho. Já era, resgatar. Pronto! Já temos o nosso unicórnio. Agora é só a gente ir lá e pegar ele em qualquer estábulo, pessoal. Vamos lá. Ó, chegamos. Olá. Olá. E tá aí, mano. Olha lá. Nosso unicórnio, cara. Mano, vocês viram como é um negócio muito besta, né? Muito tonto. Vai naquele lugar que eu mostrei, atropela os pelicanos, sei lá o que é aquilo lá, que não dá erro, cara. Não dá erro. O que é chatinho é que você vai precisar, tá, né? Muitas vezes aí, atropelar ele. Muitas das vezes, atropelar ele duas vezes. Nossa, ficou estranho isso aí. Mas vocês entenderam, né? Atropelou uma vez, metade da vida. Atropelou pela segunda, ele vai morrer. E já era, cara. Olha aí. Unicornião. Bonitão. Fechou. Beleza? Pessoal, me desculpem mesmo, caras. Eu não ia fazer esse conteúdo. Fiz por vocês. Vocês me perguntaram bastante. Pô, Calil, como é que faz tal? A gente tá precisando de ajuda. Então tá aí, beleza. Eu sei que existem outras formas. Aliás, se você conseguiu de outra maneira, né? Sei lá, bicudando os inimigos. Sei lá, mano. Porque é possível, né? Comenta aí. Mas eu acho que essa daqui é a maneira mais simples e mais prática de pegar. Tá bom? Bom, pessoal, é isso aí. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Um forte abraço. Tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!